Olá, sejam bem-vindos para mais uma aula de matemática. Meu nome é Jonas, vou ser o professor de vocês hoje, né? E hoje, e amanhã, inclusive, né? Essa semana, nós vamos trabalhar a ideia de revisão. Vamos rever alguns conceitos que nós trabalhamos até então no centro de mídias, né? Alguns conceitos para tentar ver quais dúvidas vocês tiveram ou não e tentar sanar esses problemas, né? Hoje, quem está comigo é o professor Rafael, né, Rafa? Olá pessoal, tudo bem? Queria agradecer muito a participação de vocês hoje nessa manhã fria, né, Jonas? Hoje tá um friozinho, né? Sim, queria pedir que vocês já peguem o caderno, lápis, borracha. Eu estarei acompanhando vocês aqui no chat, vendo se vocês aprenderam o que nós passamos em todo esse processo aqui no Centro de Mídias. Essa semana, segundo o calendário escolar, é uma semana chamada Semana de Estudos Intensivos. Isso mesmo. E hoje a gente vai falar de tudo e mais um pouco que foi trabalhado. Será que Isso é eles estão verdade. preparados, Jonas? Acredito que sim, hein? Acredito que sim, né? Então, essa primeira tela aí para vocês, né? Eu vou apresentar qual que será a proposta dessa aula, né? Então, essa semana de revisão, tanto hoje quanto amanhã, né? O objetivo das atividades que iremos envolver, né, nesta semana, será de reforçar as habilidades essenciais de um trabalho do centro de mídias, né? Então, as questões serão objetivas, todas de alternativas, e elas têm um foco, né, que vocês respondam no chat. Então, respondam no chat, coloquem o que vocês acham, o que que vocês encontraram como resposta, né? O que que vocês verificam como os termos certos e errados, e nós vamos aqui fazer essa correção, né? Então, precisamos da participação de vocês, né, Rafa? É Não é isso isso aí, eu vou mesmo? estar acompanhando aqui com vocês. Beleza, então já vamos para a primeira? Vamos? Beleza. Nessa primeira atividade aí, que está na versão estendida do caderno do aluno, que está na página 237, ela fala o seguinte. Fábio e Carlos juntos tinham 36 bolinhas de gude. Ao final de uma partida, decidiram separar e contar a quantidade que restou para cada um. Fábio ficou com 1/3 de 36 e Carlos 2/3. Quantas bolinhas ficaram com cada um? Então, na alternativa A, o Fábio ficou com 24, o Carlos com 12. Na B, o Fábio com 12, o Carlos com 24. Na C, o Fábio com 12, o Carlos com 26. E na D, o Fábio com 10 e o Carlos com 24. Então, eu quero saber aí com quantas bolinhas cada um ficou, né? Com quantas cada um ao todo fazendo essa parte de fração, né? Lembrando, né? A fração é uma divisão ali, né, Rafa? É isso aí. Acho que um jeito mais simples de você entender o conceito de fração é relacioná-la com uma divisão. Isso mesmo, né? 2 minutinhos para eles? Eu acho que é o suficiente. Beleza? Então, 2 minutinhos e a gente já retorna. Coloquem a resposta de vocês no chat, tá bom? Bom trabalho, pessoal. Thank you.
Olá, pessoal, estamos de volta. O pessoal participando bastante. A Nicole Freitas, por exemplo, falou que a alternativa certa é B. O Cauã falou que é B. O João falou que é B. Alguns alunos estão falando presente, estão achando que é lista de chamada. Ah, um ou outro acabou falando que a alternativa certa é A. Tá. Mas a maioria, a grande maioria, falou a alternativa certa B. Jonas, vamos desvendar esse mistério? Tá, então nós temos que olhar o seguinte, né? Então são 36 bolinhas, um terço ficava para o Fábio e dois terços para o Carlos. Então, vem cá comigo, vamos tentar entender aqui. Rafa, eu vou fazer da seguinte forma. Eu vou tentar entender aqui como é terço, como a gente falou de divisão. Então, eu vou dividir o 36 por 3, beleza? Ah, Jonas, então assim, o número que está embaixo, que eu chamo de denominador, isso, essa ele é o número aqui que determina em quantas partes será dividido? Isso mesmo. Então, eu vou pegar o 36 e dividir em 3 partes. Boa. Beleza? Então, eu vou fazer até a continha aqui, ó, para ficar bonitinho, né? Então, aqui, ó, 36 dividido por 3. Aí, eu pego o 3, né? Dá 1, 1 vezes 3, 3, resta o 0, desce o 6. Beleza? Então, 2, 2 vezes 3 dá 6, resta 0. Olha que legal. Então, eu achei 12. 12 é 1 terço, concorda? Então, é uma parte, né? Ah, entendi. Ela. Então, eu sei que já o Fábio, no caso aqui, o terço, daria 12. Então, eu sei aqui, né, no caso, que o Fábio teria 12 bolinhas. Já localizei aqui. Ok? Sim. Beleza. Aqui é 2 terços. Concorda que eu tenho duas partes dessa? Sim, então seria 2 vezes 12, Jonas? Isso, então eu vou fazer aqui, ó. 2 vezes 12. Então eu tenho aqui, ó, 24. Se eu somar as duas, né, eu volto para 36. Ah, Jonas. Então a resposta certa é a resposta B? Isso mesmo. Então se você olhar lá na alternativa, né, o Fábio tem 12 e o Carlos tem 24. Mas olha que legal também. Quem respondeu a A fez até a conta certa, só talvez tenha errado qual pessoa tenha feito, né, Rafa? Ah, entendi, Jonas. Beleza? Ô, Jonas, teve um aluno aqui no chat, né, que ele comentou que ele percebeu que um terço mais dois terços dava um inteiro. Certo. Então a soma tinha que ser 36. Certo. E aí ele observou dentre as quatro alternativas, bota as quatro alternativas ali na tela, por favor. Aí ele observou que só a A e a B, a soma dava 36. Verdade. Sim, isso mesmo. E aí ele ficou entre a A e a B. E depois ele comparou em relação à grandeza. Ele percebeu que um terço é maior que dois terços. Não. Um terço é menor que dois terços. Um terço é menor que dois terços. Isso mesmo. E aí ele entendeu que Fábio tinha menos bolinhas, né, que Carlos. E aí ele marcou a alternativa B. Tá certo também? Tá certo. Interpretação? Por dedução, né? Ele fez aí uma ideia, né? Esperto, né? Muito, até mais que a gente, né? Se você for pensar que ele não fez quase que nenhuma conta, né? É, foi o Otávio que fez esse raciocínio. Ótimo, parabéns aí, viu, Otávio? Beleza? Vamos para uma próxima? Pode ser? Pode, claro. Então, na próxima questão aí, que vocês vão ver, nós vamos identificar a mesma ideia, né? Nós estamos olhando a fração, né? Só que nós vamos olhar agora 2/5. Então, Juliana tinha 230 amigos em uma rede social e percebeu que 2/5 deles saíram por receio de terem os seus dados divulgados. Calcule quantos amigos Juliana, no caso, quantos amigos de Juliana saíram dessa rede social. Então eu quero saber quantos amigos saíram. Na A é 100, na B é 46, na C é 91 e na D é 92. Então eu quero saber quantos amigos ela, infelizmente, perdeu nessa rede social, né? É isso aí, Jonas. Acho que essa daí, uns 2 minutos, tá bom pra vocês resolverem? Fechado. 2 minutinhos e a gente já retorna. Tá bom. Só um recadinho, pessoal. O chat ele fica aberto durante a resolução, porque senão vocês ficam distraídos. Eu conheço vocês. E aí, durante a resolução, pra eu ver as respostas de vocês, ele fica aberto. Fora isso, a gente desliga pra vocês prestarem atenção na aula. Bom trabalho, 2 minutos. Thank you.
Olá, pessoal, estamos de volta. O pessoal participando bastante no chat, Jonas. Estou gostando de ver. Inclusive, 2 segundos depois que a gente liberou o chat, liberou a pergunta para vocês, já tinha gente respondendo. Que bom, né? Pessoal, é muito rápido. Espero que vocês não estejam usando a calculadora, hein? Aham. Uhum. Mas vamos lá. A maioria, Jonas, respondeu a alternativa certa D, D de dado. Certo. E algumas pessoas responderam B. Eu entendo que acho que responderam B, eu acho que não completaram, fizeram só a primeira parte do exercício. Eu acredito que sim, acho que faltou encerrar esse exercício. O Juan Félix, a Cauane, a Mirella, o William, Ana Clara, esses responderam D. Entendi, então vamos tentar fazer essa resolução, né? Então, vem comigo aqui, ó. Então, eu tinha 230, então 230 era o número, né, de amigos que ela tinha nessa rede social. E eu quero saber que 2/5 saíram, né, Rafa? Então, como a gente comentou, a ideia do quinto é a divisão, né? Então, eu vou achar a quinta parte aqui de 230. Para ficar bonitinho, vamos fazer, né, a divisão. Então, 230 aqui, ó, dividido por 5. Pego 23 aqui, ó. 4 vezes 5 dá 20 aqui, ó. Resta 3. Desce o zero. 6 vezes 5 dá 30. Fechou, ó. 46, que eu acho que muitos aí, alguns, né? Alguns viram aí que é o 46. Só que o 46 não é a resposta. Por quê? O 46 corresponde a 1/5. Então, 46 é 1/5 aí. Ele queria 2/5. O que eu faço? Multiplico por 2. Não é isso? É isso aí. Então, eu encontro lá... 92. 92, que é a alternativa D, não é isso? O Thierry Alex, olha o que ele falou aqui. 92, aí ele escreveu, é só descobrir quantos, que é 1/5, fazendo a divisão de 230 por 5, e depois multiplica por 2. Isso mesmo, como a gente fez aqui, né? Muito bom. Não precisava nem da calculadora, daria para fazer, né? Tem algumas pessoas que simplificam esse raciocínio falando assim, divide pelo denominador e multiplica pelo numerador, tá correto? Sim, não estaria errado. Ó, a gente vai dividir pelo denominador, que é essa parte do 5, né? E a gente multiplica pelo numerador. Então, denominador a gente chama essa parte de baixo, numerador a gente chama essa parte de cima, né, Rafa? Muito foi o que bom. A gente fez. Ficou muito claro agora. Vamos para mais Beleza? Uma, Jonas? Vamos mais uma ali, ó. Então, na tela de vocês vai aparecer o exercício 3. Nesse exercício 3... Ih, Jonas, já deu a resposta correta aí, ó. Apareceu ali, ó. Vamos tentar aqui fazer. Finge que não viu, gente. Então, vamos lá. Acho que muitos não viram. Vamos lá. Então, olhando aí, eu tenho o seguinte, ó. Abaixo o mapa político do Brasil... atende para a escala na qual foi construído. Então, foi construído numa escala, né? Então, a gente pode ver a questão de escala, o que é real, o que não é, né? E esta mostra a relação entre o que está representado no mapa e o seu tamanho real, podendo ser gráfica ou numérica. A escala desse mapa está numa razão em centímetros. Então, ela geralmente aparece no canto inferior direito, como está ali aumentado, né? Ó. Então, uma escala... Ainda bem que você aumentou, senão eu não conseguiria enxergar. Não ia enxergar, né? Essa escala está ali, ó, de 250. E está em centímetros, né? Então, eu quero saber... Não, a escala está em quilômetros, né? Isso, acho em quilômetros. Acho que o que está escrito ali é que a cada 1 centímetro corresponde a 250 quilômetros. Perfeito. Isso mesmo. Aí eu vou querer ela em centímetros. Então, como que eu posso escrever nas alternativas A, B, C ou D, como eu posso escrever ela basicamente em centímetros? Então, utilizando essa ideia de escala, né? O quanto... 1 centímetro, né, corresponderia a essa ideia do real, não é isso? É isso aí. Vamos deixar 1 minuto para eles? Beleza, essa daí é bem fácil, hein? É bem simples, né? Então tá bom. Pessoal, bom trabalho.
Olá, pessoal, estamos de volta. Muita gente respondendo, Jonas, não sei por quê. Acho que o passarinho contou a resposta, né? Muito rápido. Acontece, Mas né? eu acho que o pessoal entendeu, né? Essa conversão, né? Vamos para a resolução? Tá, então na tela de vocês vai aparecer a resposta correta, né? Que é 1 sobre 25 milhões ali, né? O que que nós temos que identificar nessa, Rafa, é o seguinte, ó. Então, tá na fração, né? Então, se eu escrever aqui, ó, 250, ele está em quilômetros, não é isso? Então, eu coloquei em quilômetros. Primeiro, eu vou converter para metros, beleza? Eu vou acrescentar três zeros. Então, aqui, ó, quilômetro para metro, eu acrescentei três zeros. E centímetro, eu acrescento mais dois zeros. Então, se eu olhar aqui, ó, dá a cada três zeros, eu vou colocar só o ponto para vocês olharem, então, 1 sobre os 25 milhões. Olha, lembrando a aula do sexto ano, são três ordens aí, né? Isso mesmo, São verdade. três ordens. Não, Não, três classes e oito três ordens. classes e oito ordens, isso Olha mesmo. só. Verdade, a aula do sexto ano era sobre isso, né? Então, essa questão, vocês tinham que olhar, prestar bastante atenção nessas conversões, tá? Vocês mais para frente vão ver alguns modelos de conversões até um pouco mais simplificados, tá? Mas essa, o modelo aí nessa escala, nesse contexto de escala, era vocês verem essa conversão. Eu passei de quilômetros para os centímetros direto, Ô, beleza? Joana, só uma curiosidade. É possível com um mapa desse eu calcular a distância entre dois pontos do país usando apenas uma régua? Incrivelmente que sim. Se você, por exemplo, escolher qualquer ponto aí, você ir lá na régua, encontrar o valor, só com essa escala a gente consegue fazer, É, Rafa. só não vai fazer uma distância, por exemplo, muito pequena, né? Porque você não vai conseguir achar no mapa lá a distância da sua casa Exato. até a padaria, por exemplo. Isso, exatamente. Isso é verdade, né? Então temos que tomar cuidado com isso daí. É. Vamos para uma próxima? Vamos. Beleza. Nessa próxima questão, ela é um pouquinho mais trabalhosa. Eu vou até pedir para vocês anotarem no caderno a seguinte coisa. Eu vou falar o que vocês vão ter que anotar. Então, nessa questão tá assim, ó. Em um sorteio de números, né? Então, em um sorteio que aconteceu com os números, foram colocados numa caixa bolinhas numeradas de 1 a 60. Então, colocaram na caixa lá, numeraram 1 a 60 as bolinhas. Qual a chance, aproximadamente, de, no primeiro sorteio, ser escolhido um número primo? O que que eu quero que vocês escrevam no caderno? A gente já teve algumas aulas sobre isso, mas escrevam os números primos de 1 a 60, se vocês conseguirem, tá? Escrevam os números primos e aí eu quero saber qual é a porcentagem. Ô, Jonas, qual que é a definição de um número primo? O número primo é divisível apenas por ele e por 1. Apenas esses dois termos, no caso, ele pode ser dividido. Então vamos dar um exemplo. O número 2 é primo? O número 2 é primo. Ele é o único par primo, né? Por É o exemplo. único. O 3. O 3 é primo. O 4. O 4 não é primo, porque o 4 divide por 2 também, né? Então, não apenas ele e 1. Se ele não é primo, ele pode ser chamado de número composto, né? Isso mesmo, ele é um número Ah, composto. muito Isso bom, mesmo. Jonas. Como você é inteligente. Você também. Então, Obrigado. vamos continuar aí. Quanto tempo? Acredito que essa demore até um pouquinho Uns 3 mais. minutos? Uns 3 minutos para eles, pode ser? Pode ser. Pessoal, lembrando que a definição de probabilidade que nós vimos é uma divisão Isso mesmo. entre o número de resultados do seu evento, que é o que você quer que aconteça, sobre o número de resultados possíveis. Bom Beleza. trabalho. 3 minutinhos para vocês. A gente volta daqui a pouco.
Olá, pessoal, estamos de volta. Jonas, bastante gente participando. Muitas respostas ficaram entre B e C. Okay. A Stephanie, por exemplo, ela não está entendendo, Jonas. Tá, vamos tentar solucionar o problema, né? A Luísa falou resposta C, assim como o Guilherme, o Rafael, a Vitória, o Wallace e o João Felipe. A maioria C, mas ainda aparecem algumas pessoas com a resposta B. Okay. Vamos para a resolução, Jonas? Vamos tentar. Essa daí, no caso, quem quisesse utilizar uma calculadora, seria até um mecanismo mais fácil. Mas você fala só agora. É. Mas se a gente olhar na tela, é o seguinte, que eu vou até pedir para vocês anotarem, se vocês puderem aí no caderno, anotem aí. Então, primeiro eu numerei todos os termos que são primos, né, Rafa? Como a gente tinha comentado. Então, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, o 37, 41, 43, 47, 53, 59. Ufa! Ufa! Ô, Jonas, eu já vi professor fazer uma música com esses primeiros números primos. Já? Dá uma pesquisada aí, galera. Tem uma musiquinha. Vamos depois dar uma olhada, né? Então, o total de números primos que nós temos, Rafa, são 17. Então, como você comentou, é um número dividido, né? Para a gente encontrar essa probabilidade. Então, nós podemos encontrar assim, ó. 17 sobre 60, ou dividindo 17 por 60, nós encontramos essa dízima periódica. 2,283333 e assim por diante. Como nós queremos em porcentagem, multiplica por 100. Talvez muitos erraram nessa multiplicação e colocaram 2,8. Mas como aí nós achamos, 28% é a resposta B. Ô Jonas, ali daria para fazer para uma interpretação também, né? Vamos pensar assim comigo, né? Você tem ali 17 números primos. Certo. 17 sobre 60... Se fosse 20 sobre 60, seria um terço, que seria aproximadamente 33%, né? Isso mesmo. E as alternativas, elas divergem muito. Por exemplo, a A é 0,28, ou seja, seria uma quantidade muito pequena. A D seria improvável, que a probabilidade só vai entre 0 a 100. Isso. Né? E 2,8 e 28%, 28 seria, né? Ali foi só o erro da casa decimal, né? Mas se fosse pela interpretação, o 28%, sim, a gente encontraria o 28%. Seria o mais plausível, né? Perto essa questão da interpretação. Um terço, né? É isso aí. Beleza? Vamos para mais um? Vamos! Beleza. Nesse próximo exercício aí que vocês vão encontrar, nós vamos entender a questão, né? Nós utilizamos aí a porcentagem e queremos deduzir esse termo. Então tá assim. Ana comprou uma camiseta por R$50. E teve um desconto de 30%. Desconto, né? Desconto. Eu adoro desconto. Todo mundo gosta, né? E ainda mais de 30%. Uhum. Então, desconto de 30%. Porque era a última peça do estoque. Quanto ela pagou? Prestem bastante atenção na questão do desconto. Então, na alternativa A, 35, na B, 15, na C, 45 e na D, 20. Qual dessas, né? Qual dessas alternativas é o valor, né? Quanto ela pagou? Eu não quero saber o valor do desconto. Eu quero saber o quanto ela pagou por essa camiseta. Ai, Jonas, o pessoal já está respondendo aqui, Jonas. Já? Então vamos deixar... Eles são muito rápidos. Lembrando, pessoal, que velocidade não combina com acertar o exercício, viu? Tá, mas vamos deixar então 2 minutos, já que a maioria está respondendo. Eu acho o suficiente, dá tempo de todo mundo fazer. Beleza, então 2 minutinhos e a gente já retorna. Thank you.
Olá, pessoal, estamos de volta. Jonas, muitas respostas A, como por exemplo, da Maria, do Henrique, da Nicola. A Fernanda disse que vocês só falam de desconto. Bom, eu só falo de desconto quando eu entro numa loja. Eu chego para o vendedor e falo: tem desconto? Tá certo. E muitos falaram também alternativa A, o Daniel, Armando, Renan, Matheus, Pedro Henrique, Cauã, Bernardo, enfim. Muitos falaram alternativa A, alguns falaram alternativa B. Beleza. Então, vamos tentar entender essa questão. Então, é um desconto, nós vamos fazer uma subtração aí. Desconto é a mesma coisa que subtrair. Mas primeiro eu tenho que entender quanto é de desconto. Ó, vem comigo. Então, eu tinha R$ 50 lá, Rafa. Então, R$ 50 é o valor da peça. Eu quero 30%. Eu posso fazer de N formas. Posso fazer por cálculo mental, eu posso fazer por dedução, eu posso fazer de N formas. Então, primeiro eu vou entender o que é 30%. Então, 30 sobre 100, né? Assim que a gente Sim, verifica. eu chamo de notação centesimal. Isso. Eu vou tentar simplificar para facilitar o nosso trabalho. Então, ó, é a mesma coisa que 3 sobre 10, pode ser? Para facilitar aqui, ó, 3 Pode. sobre 10. Então, qual que era a regra? Dividir, né, que a gente estava fazendo, divide pelo denominador e multiplica pelo numerador, como você colocou. Então, eu vou pegar os 50, vou dividir por 10, ó. 50 dividido por 10, eu encontro 5. Perfeito. Beleza? É um décimo, né? Esse 5 eu faço multiplicado por 3. 5 vezes 3, R$ 15 é o valor de desconto. Como estava na alternativa B. Acho que o pessoal ficou com preguiça, quem marcou a B, de continuar o exercício, né? Isso mesmo, Ou foi então. esperto querendo desconto maior. Então, os R$ 15 aí, se nós localizarmos, os R$ 15 é o desconto. Então, o que que eu tenho que fazer? R$ 50 menos 15. O que que nós encontramos? R$ 35, né, Rafa? O Que é pessoal a tá de parabéns. alternativa A. Então, R$ 35 aqui, né, quando nós fizemos a subtração, é o valor da camiseta, é a dedução que nós conseguimos encontrar. Beleza? Beleza. Por cálculo mental, Jonas, ficaria assim. Vê se eu estou certo. Pode fazer, vamos lá. 10% é a décima parte. Certo. Então, a décima parte de 50 é 5. Beleza, então 10% aqui, ó, É 5. 5. Só que eu quero 30%. Então, é 3 parcelas de 10%. Isso. Então, é 15. Isso mesmo. E aí, pegando 50 menos 15, vai dar os 35. 35. Isso mesmo, também daria para fazer por cálculo mental. Poxa, Jonas, tá muito fácil. Vamos para mais um? Vamos para mais um. Nessa próxima aí, é um pouquinho mais longa, né? Nós vamos localizar. Nesse próximo enunciado, ele vai dar N definições. Como eles estão fazendo muito rápido, não vou nem fazer a leitura por enquanto desse exercício, beleza? Vamos dar 2 minutinhos para eles, Rafa? Vamos, 2 minutinhos para ele, acho que é o suficiente, né? A Fernanda falou que a gente só fala desconto, mas nós vamos continuar, tá, Fernandas? Bom trabalho para vocês!
vai não, esquece. Pessoal, então é o seguinte, muita gente respondendo a alternativa certa A, tá, né? É isso aí, Jonas. Eu não vou falar muito o nome para a gente conseguir dar tempo de resolver e interpretar essa questão. Beleza. Vou fazer a primeira leitura, Rafa, para nós tentarmos entender o que, que esse enunciado, o que, que esse, essa questão solicita. Você, né, sabe que é uma coisa interessante, pessoal, que assim, tem muitos alunos, né, que quando vê um texto bem grande desse assim, até querem fazer uma leitura rápida e até muitas vezes deixam de responder. Mas a resposta é uma questão simples, até o Jonas estava comentando aqui, que é uma questão semelhante à que foi passada anteriormente. Isso mesmo. Então, assim, é interessante a gente fazer uma leitura e filtrar, né? Tem alguns alunos que usam marca-texto, né? Mas, bom, está na tela do computador, não vai marcar a tela. Mas pode deixar no canto, né, anotados os valores, né? É um comportamento bacana para a resolução desse tipo de exercício. Então, vamos tentar fazer a leitura ali, ó. Então, esse enunciado diz o seguinte... Ao verificar alguns produtos eletrônicos em uma loja, Marcos decidiu realizar uma pesquisa referente às peças do seu computador, que gostaria de repor. O valor de sua despesa, no caso, nessa loja, foi de R$ 400. As condições de pagamentos eram as seguintes: em dinheiro, cartão de débito ou crédito. O vendedor da loja informou a forma de pagamento ao cliente e deu o seguinte aviso: caso o senhor opte, né, solicite por pagar em dinheiro, daremos um desconto de 5% sobre o valor total da compra. Agora, se optar pelo pagamento em débito automático, será de 3% o desconto. No caso do pagamento com cartão de crédito, será cobrado juros, né, acrescentado o valor de 2% no valor da compra. Marcos decidiu escolher a forma de pagamento em débito automático. O valor cobrado no ato do pagamento será de... Então, eu quero saber o valor, não apenas o desconto, né, Rafa? Então, novamente, você vai ter que subtrair, né, não, Jonas? Isso mesmo. Então, eu tenho que encontrar lá os 3%, né, que é do débito automático. Então, se eu olhar, vamos lá de novo, 3 sobre 100, não é isso, Rafa? Perfeito. Então, vamos na mesma ideia que a gente estava fazendo anterior. Dividir por 100 e depois multiplicar por 3. Então, aqui, ó, 400 dividido por 100, eu encontro 4. Perfeito. Beleza? Então, 4 vezes 3, R$ 12 é o meu valor de desconto. Colocaram a A, acredito eu, porque fizeram só essa parte. Só que não termina aí a conta, não é isso? Sim. A conta, eu quero saber quanto eu vou pagar. Então, eu vou pegar os R$ 400 aqui e subtrair 12. Eu vou encontrar na alternativa D ali 388, fazendo essa subtração. É a alternativa D. Ah, Jonas, então só faltou um detalhe para a turma, né? Sim, eu acredito que tenha faltado ali para eles, né? Apenas fazer a subtração. Eles encontrarem o valor certo, que é os R$ 12 de desconto, né? Faltou fazer a subtração. Tomem muito cuidado. Esse exercício é semelhante ao anterior. Qual que era a diferença? O enunciado. Vocês teriam que fazer essa leitura, fazer essa parte, né, Rafa? Ô, Jonas, só um fato curioso. E se falasse que para pagamento em débito automático, ocorreria um aumento, né, no caso de 3%? Aí seria 400 mais 12. 12. Isso mesmo. Então, aí quando... seria um valor de 412. Então, quando eu falo desconto, eu subtraio. Isso mesmo. E quando eu falo aumento? Você acrescenta. O que, que você prefere, aumento ou desconto? Eu prefiro muito o desconto. Eu também. Beleza? Que quando seja o aumento seja bem pouco. Beleza. Então, por hoje é isso, né? Nós encerramos essa parte aqui de revisão com vocês. Amanhã tem mais. Espero que eles tenham gostado, né, Rafa? É isso aí. Tenham aprendido. E continuem seus estudos, né? Essa semana a gente vai chamar de Semana de Estudos Intensivos. Amanhã a gente volta também para falar com vocês. Tá bom? Obrigado. Foi um prazer. Continue os estudos. Tchau, tchau.